Para realizar meu sonho de conhecer a Patagônia dirigindo, eu precisava de um carro barato, com uma mecânica bem simples e, é claro, econômico. E foi assim que decidi escolher a Fiorino. Nesse vídeo eu vou te mostrar detalhadamente quanto eu gastei na montagem de uma mini motorhome, uma Fiorino 2012 modelo 2013, motor 1.3 flex e tinha apenas 58 mil quilômetros rodados. Acho que o primeiro gasto que eu tive foi em transferir o carro para o meu nome e o emplacamento. Só isso aí já foi uns R$1.000. Depois percebi que tinha que trocar 4 pneus e já foi mais R$1.000. Então percebi que tinha que trocar um coxim do motor e foi mais R$500. Ou seja, eu não tinha nem começado a fazer a montagem do motorhome e já tinha gastado R$2.500. Mas enfim, acho que muitos também começaram assim, que é o isolamento térmico e acústico. Não foi apenas a primeira coisa que fiz, mas, em minha opinião, foi também o primeiro erro que cometi. Apesar de a manta asfáltica ser o revestimento mais barato, ela também é o pior, pois a diferença de temperatura é pouca quando instalada. Assim como a redução de ruídos também é mínima. Outro problema é que ela praticamente nunca sairá de lá, pois é um piche super grudento. Além de existir artigos que dizem do potencial de serem tóxicas, eu colocaria a lã de rocha. Ela é um pouco mais cara, mas vale a pena. E se você parar para pensar, o espaço de revestimento da Fiorino é tão pequena, sendo assim realmente compensa investir em um revestimento melhor e mais caro. Para revestir o interior da Fiorino, eu utilizei dois rolos de manta asfáltica, que me custaram ao todo R$300. Depois fui até a metalúrgica para fazer o bagageiro, que tem o tamanho de 107,5 cm por 120 cm. E me custou R$450. E mais R$50 na tinta preta. E que foi possível usar o mesmo spray para pintar as rodas. O bagageiro não ocupa todo o espaço do teto da Fiorino. Sim, eu poderia ter feito ele maior, mas a razão que eu fiz ele menor é que pretendo futuramente colocar um climatizador no teto. E para isso preciso daquele espaço restante. Depois foi o tão polêmico sistema de água. E olha que deu o que falar, hein? Apesar de ele não ter ficado muito bem, ele me custou uns R$200 entre canos, conexões e vários tipos de colas que tentei. Gastei também R$65 em um chuveirinho. Então chegamos no momento tão esperado, que são os móveis. Apresentei meu projeto para o marceneiro e ele me cobrou R$850 para montar e instalar os móveis, não incluindo a pintura. Foi muito rápido, em apenas um dia de trabalho ele construiu e no outro dia instalou os móveis. Fiz o projeto pensando na simplicidade e na praticidade, por isso os móveis foram fáceis de produzir e instalar. Também comprei isopores, placas de compensados e carpete para revestir internamente, assim como adesivos, contact e colas. Tudo isso saiu por mais ou menos R$300.
Agora é a hora do sistema elétrico. O sistema elétrico foi feito por um profissional e foi tão bem feito que não me deu problema algum durante a viagem. A bateria estacionária me custou R$500 e mais 100 de frete, comprado na internet. Depois fiquei sabendo também que pode ser usada uma bateria normal. A bateria tem 70 amperes. E eu comprei os fios e disjuntores também, que me saiu por R$150. Essa bateria é conectada no alternador do carro. E quando usamos o carro, é suficiente para manter a bateria estacionária carregada. Bom, pelo menos para mim. Comprei também um inversor, para poder carregar eletrônicos em 110 watts. Como por exemplo meu computador, meu drone, e o mixer que eu usava para fazer minha vitamina. Fora isso, tudo mais era em 12 volts. Que era o meu celular, caixinha de som e luz do teto. Cara, esse sistema nunca me deixou na mão. Foi realmente incrível. Me fazendo pensar se eu realmente preciso de um painel solar. O ventilador eu praticamente nunca usei. Ele faz muito barulho também, porque em minha viagem foi para lugares frios. A lâmpada de LED me custou mais R$50. Depois era hora de passar algo por cima dos móveis. E optei por passar verniz. Gastei em torno de R$100, com duas gavetas velhas construí duas prateleiras. Comprei duas cadeiras, R$75 cada. E uma mesa dobrável, que era realmente muito prática, mas infelizmente alguém mais notou isso e levou ela de mim. Um fogareiro que me custou R$160. Esse tipo de fogareiro eu gostei. Tem um fogo forte e não gasta tanto quanto achei que gastaria. Para mim durava uns 5 dias, e em duas pessoas, uns 2 a 3 dias. Depende de quantas refeições você faz e o que está cozinhando. Quanto ao colchão, comprei o material por metro e depois cortei em duas partes iguais e encapei. Gastei em torno de R$500 por tudo. Uma lona. Sempre haverá boa utilidade para uma lona. No meu caso, eu usei apenas duas vezes, para me proteger do sol uma vez e outra vez da chuva. Porque esse ambiente aqui que eu faço comida, ele fica fora, né, da Fiorino. Depois terá milhares de coisas para comprar, que vai depender de você. Então, primeiro eu calculei somente os gastos relacionados com a construção do motorhome na Fiorino. E eu cheguei ao valor de R$5.000. Lembrando que nesse valor não está incluído o que eu gastei em documentação e o gasto com mecânica. Agora, se eu adicionar os gastos de documentação e mecânica, eu chego ao valor de R$7.500. E agora que vocês sabem o quanto eu gastei, eu também quero falar o que eu mudaria nela para uma próxima viagem. Bom, a primeira coisa que eu mudaria seria o sistema de água. Tanto é que eu já tirei ali de cima o sistema de água antigo. Provavelmente vou comprar um sistema de água que é uma caixa de água de motorhome. Não custa tão caro e elas podem ser encontradas online. Outra coisa que eu mudaria era o colchão. Assim, esse colchão é bom, sabe? Mas ele tem a densidade, acho que 28. E eu gosto de colchões mais duros, então eu talvez avançaria a densidade para 33. E eu senti que com o tempo, nos lugares que eu mais sento ou deito, ele fica mais... ele já perdeu um pouco da densidade, sabe? E às vezes eu sinto que quando eu tô deitado dormindo e mudo de posição, eu sinto assim o desnível, né, que ele formou. Outra coisa que eu mudaria seria um climatizador bem ali. Não faz tanto frio igual o ar-condicionado, mas deixa o carro fresquinho. Como ele vai ficar no teto da Fiorino, ele vai ficar bem perto de mim quando eu estiver dormindo. Ou seja, mesmo se ele não esfriar tanto assim, com certeza já vai ser o suficiente. Outra coisa que eu adicionaria para uma próxima viagem é um protetor de vento pro fogareiro. Toda vez que a gente ia cozinhar, tinha sempre muito vento e apagava o fogo. Então, acho que alguma coisa para proteger do vento seria interessante. Eu acabava sempre usando os protetores do vidro, que é para o sol, né? E aí acabou danificando eles com o tempo, né? Uma outra coisa que eu faria para a próxima viagem, cara, é
uma cortina bem aqui, ó. E essa cortina me livraria de toda vez que eu fosse dormir, ficar colocando os protetores de vidro para impedir de alguém ficar olhando eu enquanto eu durmo. E aí a cortina seria mais prática, eu só fechava aqui e o próprio banco, quando eu empurrasse para lá, ele já ia empurrar a cortina já fechando lá. Bom, essa é uma ideia. E quando eu colocar o climatizador, a primeira coisa que eu vou fazer é tirar aquele ventilador fora dali, que só está ocupando espaço. Mas uma coisa eu fico pensando, se eu colocar um climatizador no teto para ficar a noite inteira funcionando enquanto eu durmo, eu acho que eu vou ter que me render para o painel solar, entendeu? Enfim, uma coisa acaba puxando outra, né? Então essas foram as coisas que eu mudaria na Fiorino para uma próxima viagem. E espero que esse vídeo tenha ajudado você aí, alguma ideia, pelo menos alguma ideia, para sua própria Fiorino. Muito obrigado por assistir.